Vocês conhecem a equipe Cão Bonito? Vamos para a primeira do dia, rapaziadinha. Primeira do dia, muito bom. Primeira do dia é bom demais. Vamos que vamos, rapaziadinha. Não vou forçar nenhuma build, vou deixar rolar, beleza? Não vamos forçar build, mano. Só conheço o Sim mais turbo, que isso, bebezinho. Calma, queridão, bar. Calma, neném, bar. Podia postar o vídeo com o título Tive um azar insano com a build do Golem. Não, mas aí é o famoso 500 views em uma hora. Em 500 views em 10 horas, né, mano? Build da fé. Será que eu faço uma tochinha? Eu tô pensando em fazer uma tochinha, mano. Podia fazer alguma coisa com um sorvetinho, não sei. Tá ligado? Tá jogando pra ganhar, pra se divertir. Não, tô jogando pra fazer vídeo. Ou seja, eu preciso me divertir e ganhar. É. Tá achando que é fácil a vida de youtuber, filhão? Vem pro CLT. Deixa eu tentar fazer a pá de novo. Olha o bait. Pera aí, antes de eu pegar o bait, deixa eu fazer a pá primeiro. Fazer assim, né? Vamos. Amuleto não identificado. Tenta sorvetinho com brabuleta. Sorvetinho com brabuleta? O problema é que fazer aquela pog champanhe lá é complicado, né, mano? Ó, vai vir um orb que vai salvar a run agora, quer ver? Toma. Pera. Pera, cadê a minha panela agora? Não, agora eu vou em busca da panela agora, né, mano? Da panela e do suquinho de banana, certo? CLT é meme. Tá com desconto. Tá. Dá pra fazer a... Ah, coisa, mas aí eu... Nessa build é melhor fazer a... A Pandamônio, né? A Pandamônio, a Excalibur, né, mano? Agora eu ia atrás da panela? É, eu comprei até que tava na promoção, tá ligado? Pandamônio e caldeirão? Deixa eu dar uma roladinha da fé aqui. Que é bom, né? No caldeirão é bom. No caldeirão é bom demais. Tudo bem, vamos lá, né, mano? Sobe a vassoura e a banana pra dentro. Calma, querido. Você lançou só um martelo solitário, né? Resistindo a poison. Cara, isso aqui dá resistência a poison? Ah, resiste 3 debuffs. Ah. Pode crer. Pode crer. Agora tudo faz sentido, mano. Então, eu preciso do mana orb, eu só pegar uma mana orb pra fazer nada agora, né? Pandamonho com as frutinhas ativando toda hora é pog. É, mais ou menos, né? É que a Águia Excalibur é melhor, mas eu preciso da panela de qualquer jeito, né, mano? E pior que a panela é só o primeiro passo, né? Esse é o problema, a panela é só o primeiro passo, né, viado? Mas pá, tá bom, já fala mal da pá, pegou a frutinha. É... Não, a pazinha na Reaper é o melhorzinho. Sabe? Com todo respeito. Na Reaper é o melhorzinho, por causa do poison que a Reaper dá no começo. Ah, vê a panela aqui, né? Só que eu meio que ainda preciso zombar... Eu não sei se vai tancar o Boshil aqui, né? Se bem que eu tô com a banana acelerada aqui. Lança Pandamonium. Não queria não, mano. Eu queria lançar a Excalibur, viado. Só que até vir, né, o... Até vir a poção amarela, né, viado? Pode ser que eu dê uma leve mamada Champions, né? E não é legal. Vamos ver se vem... Começar a comprar mais comidas também, porque pode vir... Pode ser que venha pimenta. Tá, viu? Abacaxi, né? É, o abacaxi a gente sabe que é pog, mas tá caro isso aqui. Eu preciso da poção primeiro. F. Vai ser Egg ou Pandamonium? Eu quero lançar Egg. A questão é, será que eu tenho o necessário para esmagar essa rata? Será que eu tenho o necessário para esmagar a rata? Eu gosto dessa comida da promoção. Cogumelo desse.
cogumelo desse anemizada. Abacachola? Mas a abacachola não vai salvar, Ron. Eu preciso primeiro da poção. Preciso fazer a egg. É o drama. O drama de Malaceta. Tá cartãozinho e fé, mano. O que rolou? Você tinha mais hora? É, o... o meu SSD queimou e eu perdi tudo, mano. Perdi as horas da rapaziada. Agora resetou, né? Eu perdi os comandos, perdi tudo. Fzada. F... nice! Seria bom pegar isso aqui, mas... não vou pegar agora, não, né? Se eu pegar agora, eu vou mamar. Vou mamar... desculpa, mas eu vou mamar... ah, véi. Bacachula é poga demais, pinga. É assim, bebezinho? A bacachula é poga demais, pega, é isso? É isso que virou esse canal, viado? É isso que virou esse canal? Yo! Fala, macaco velho. Obrigado pelos 18 meses! Faz tempo que não conseguia pegar uma live. Entrei agora só pra dar o sub, saindo do trampo. Boa, macaco velho. Obrigado, mano, pela moral, velho. Queijinho! Nice! Tá. Tá faltando só ela. A proibida. Eu tenho que ver quanto isso aqui diminui o cooldown, mano. 3 segundos a banana. É, humilde. Nossa, mamei. Caraca, bicho do cara. Ok. Peraí, se eu comprar o caldeirão, ele me dá uma poção na loja? Pela ciência. Não, né? No caldeirão. Finalmente um vídeo bom? Quando a mãe mesmo vai acontecer igual agora, não vem nunca. Rapaziada, não tem fé, né, viado? Ah, tá com isso aqui fora, mané. Jogando fino. Ah! Vou mamar. Desculpa, mas eu vou mamar. E obrigado, Lusson, pelo subgift para o Crevelário. Tá, não preciso de preda, né? Aliás, eu posso vender um regen. Estou com um pequeno problema de espaço aqui, né, mano? Mas eu acho que tá na hora de vender a pá também. Tá na hora de vender a pá. Vende essa pedra aqui e compra um espaço. Beleza. Beleza. Vou fazer ela, Egg Excalibur. Esse bebezinho aqui dá uma aceleradinha nas comidas. Coisa boa. Já bota o queijinho aqui, Pog Champion. Podia ter vendido também a Whetstone aqui, né? Tenta aumentar o dano. É, aqui é um pra um de qualquer jeito, né? Mas é mais interessante botar frutinha aqui. Ok, rapaziada. Acho que não entrou lugar nenhum. Vou pegar a perereca depois. Egg Excalibur é meme. Excalibur é meme. Se eu arrumar a pimentinha, já arrumei um queijinho. Se eu arrumar a pimentinha... nossa. Se fosse o jogo da tigrinha, você tava rico. Jogo da tigrinha? Esse bebezinho lançou a daga full com X? Ok. Vai, caldeirão, me ajuda, caldeirão. Me ajuda, caldeirão. Mamei, né? Nossa. Tô quanto? Ah, tô com 3 vidas ainda. Tá suave, tá suave. Foi meu zap, rapaziada. Deixa eu dar uma silenciada no zap aqui, no zap. Meu Deus, a tela ficou preta. É, acabou a live. Perereca no saco? Que isso? Que isso, gente? Calma. Tá, vamos lá. Deixa eu dar uma acelerada nessa egg aqui também. Semi-foca aqui, né? Beleza. Beleza. Fiquei pegando no máximo de frutinhas possível, né? Prefiro acelerar a blueberry aqui. Blueberry, mano. É a caldeirão. Mama orb, beleza. Tá. É isso? That's it? That's no way? It's over? Good night? Have enough left to say? It's on words on what if you want change? Acho que é, né? Tá. Eu vou pegar uma perereca. Até pior que perereca é meio misado de posicionar, né? É, tem que ser aqui, ó. Pegando na egg na coisa. Tudo bem, tudo bem. Vamos dar uma roladinha. Preciso de... pena pra outro péssimo streamer.
Memizada. Eu sabia que o Batatão era fluente, véi. Fluente no quê, mano? Ou se for fluente em falar bosta, né? Deja vu? Tem como pegar pereca na peru? Ah, lá o pessoal não pode nem mais brincar. E lá, mané? Então já toma mais 10 minutinhos. Vai, Batata Porteiro. Puta, acho que o mod morreu no chat do YouTube. F. Ah, não, ele tá lá ainda. Tá mais 10 minutinhos esse bebê, então. Quer brincar, pô? Me falar bosta é mesmo. Tá, calma, rapaziada. O que que eu quero aqui, mano? Não lembro. Eu não quero isso aqui agora, né? Rola. Tá bem uma banana promoção. Veio outra banana. Ai, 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 joga bonito que eu quero aprender. Tá, por enquanto é isso mesmo, né, mano? Tem que arrumar umas frutinhas mais barato, né? Troca o sapo com a frutinha. Tá no mesmo, pô. Tá exatamente no mesmo, pô. Coloca a banana sobre o amuleto. Ah, boa. Bora. Muito battles. Muita mochila. Acho que um queijinho só não tanca isso aqui, não. Não tanca, não. Eu precisava também que dá um refound na mana, né? Tá tancando? Ah, tancou. Nice. Tancou o bocho. Fala mal do caldeirão. Isso que é bom. Olha lá quem apareceu agora. Desgraça, né, mano? Roladinha. Vai lá. Deixa eu ver se vem a pimenta. Tá na promoção, é bom. Ok. Double queijinho. Humilde, certo? Humilde. Vende a banana e compra ela pra ver o que vem. Calma, queridão. O senhor tá muito nervoso. Tá, 2 mana orbe agora. Vai dar uma bela melhorada na Excalibur, tá ligado? Ah lá, ó. Você já ativou o modo fúria, já tá mamando. 250 de vida. Nice. 2 champagne só, né? Mas com 2 queijinhos vai ser melhor ainda. Coisa boa. Agora, o sonho aqui é pegar pimentinha. É, cenoura também é bom, que dá em power, né? Eu quero pegar esse espaço primeiro. Cenoura dá um em power, né, mano? Famoso em power, né, viado? Tá, deixa eu botar esse queijo aqui. Acho que eu compro a cenoura já, né? Posso vender um fly agaric desse aqui, memizada, né, viado? Vem, pimentinha, vem a pimentinha. Abacatiola! Então, abacatiola é bom, mas... Ah, tá na promoção, posso comprar e vender qualquer coisa, né? Beleza. Beleza, beleza. Já reserva a abacatiola. Isso aqui tá pegando os queijinhos? Tá pegando os queijinhos. Provavelmente se fosse assim, seria melhor, né? Mas dá ali, espaço dá, né? Depois eu compro um espacinho. Bora. Frutinha no sap, gira o caldeirão. É verdade, tem que girar o caldeirão, esqueci, mané. Tire of Team. Nossa, a velocidade de sorvetinho, double garrinha, mané. E abacaxi full, olha lá. Interessante, hein? Interessante, mas será que tanca mon? 2 queijinhos? Ainda tem a cenoura dando um empower ainda? Vou te falar, quase tancou, filho. Quase tancou, tá? Mas não tancou. Abacatiola. Alho. Alho. Outro queijo, nice. É meio ridículo essa build, né, viado? Não é meio ridículo, velho? Tá, deixa eu ver o que eu faço aqui, calma. É que eu tô com problema de espaço também, né? Pequeno problema de espaço, né, mano? Gira a banana, bababá. Dá pra lançar um abacaxi aqui assim, né? E um queijinho. Um queijinho. Dava pra... girar essa cenoura aqui, se tivesse o espaço, né? Insaninha. Talvez a solução seja apertar o foco. Bebezinho não fala isso nem de brincadeira, bebê. Não fala isso nem de brincadeira, bebê. Pelo amor de Deus. Apertar o foco não, mano.
Falando que isso aqui vai ficar meio meme, né? É, mas eu tô cheio de frutinha e tem um caldeirão pra me gerar mana também, né? Copium. Ou não? Ué, ah, veio outro queijinho, né, mané? Eu já ia falar, não comprei o queijo, veio outro. Ok. Rapaziada, essa aqui é a build da Excalibur Ereta. Tá, a gente fez a build da Excalibur Brocha. E agora é da build Ereta, filho. Faltou só a pimentinha pra ficar mais pog, né, mano? E esse Excalibur tá meme, mas eu não sei onde botar. Poderia botar aqui. Mas aí eu perco uma estrela aqui, mas eu ganho mais mana, né? Build da roleta de frutas. Eita! Roletrando frutas. Tá, esse bebezinho tá meio... Esse bebezinho tem um revival aqui, né, mano? Mas tá de pá e vassoura. Não tem pimentinho e passaralho, ok. Tô com 3 queijinho. Ativando full, mana full aqui, né, mano? 7 de empower, bebezinho tá mamando. Vai ficar imortal 2 segundinhos. Tô com 16 de espinho, fala mal da bacachola, meu Deus do céu. Mas tô com 15 de blind, mas tô com luck também, né? Então, whatever, né? Você tá batendo 28, 29, 700 de vida. É. Roubadinho demais aqui, mano. E tá vendo o chat, tropa? Virou live de Free Fire. Tá vendo o chat, tropa? Deixa eu falar, viu? Uff! Ainda veio uma pimentinha ainda, mano. É, rapaziada. É, rapaziada. Eu preciso de espaço agora, né, mano? Se abaixar o queijo e colocar a frutinha lá no funfa... Se abaixar o queijo... Tá falando aqui? É, eu vou tirar... Acho que eu vou tirar a perereca dali. Eu tenho que tirar esse manorbe daqui também. O problema é um espaço aqui também, tá ligado? Aperta o foque. Apertar o foque? Bebezinho, bebezinho... Talvez você tenha que apertar o foque mesmo, mano, né? Dá uma organizada nessa bosta aqui. Deixa eu dar uma rolada. Tá, veio um espacinho desse aqui, né? Dá pra eu comprar, eu acho. Tá, vamos apertar o foco rapidamente, só pra... Né? Tá meme essa organização aqui, tá ligado? Tá super mega meme isso aqui, velho. Tá, deu uma melhorada agora, né? Tá, vamos lá. Egg aqui. Primeiro a gente coloca as frutas, certo? Então, queijinho. Cenoura. Queijinho. É... Pimentinha. Certo? Pimentinha. É, amba. Abacaxi. Frutinha. A banana tem que ter por causa da estamina. Tá, essa banana tá ocupando 12 espaços. Beleza, mais um quesinho. Mais um quesinho. Tem mais alguma comida pog pra botar? Acho que não, né? Vende os alho. Calma, bebezinho. Tá, vamos vender os alho. Vender os caras de alho e vender os cartão também. Um cartãozinho só. Mete esse espaço aqui só pra... Se bem que tinha espaço sobrando ainda. A gente pode botar um caldeirão aqui. Caldeirão. Cava a banana aqui ainda, ó. Depois eu troco por uma comida mais pog, se vier, né, viado? E... Isso aqui acelerando... Aqui assim, né? É, tá bom aqui assim. Porém, os mana orb ficou meme agora, né? Vira a banana. Pra quê? Porém, os mana orb ficou meme agora, né? Já teve o Ed Frost? Ainda não, bebeba. Posso tirar a cenoura aqui. Tira a banana. Posso fazer assim, porque, pô... O queijinho é bom demais, né, mano? Focar mais no queijinho... Né? E a perereca? A perereca que é o problema. Ah, ficou bom assim. O frutinho não tá pegando no caldeirão. Ah, tá. Não, mas aí... Ah, beleza. Ah, beleza. É, rapaziada. Acho que tá bom assim. Tá ruim não. Tá ligado? Ficou bem melhor, não ficou? E todos os queijos entrou e tem uma pimentinha ainda. Bora. O caldeirão ainda tá com 4 estrelas. Tá bem melhor agora, pô. Gubi de cenoura com vorpal gay. É. Tá, já ativou a coroa. Mas beleza. Tô ativando o full aqui minha Excalibur, né? Pois a boa. Ganhando buff pra cacete, vida pra caramba. Ganhando hit. Ganhando calor, ganhando empower. Bebezinho não consegue tancar o bochil. Tá mamando, tô com a vida cheia ainda, meu Deus do céu. Muito bom, mano, essa build. Essa build é roubada demais, viado. Pegou esse item aqui, mano. Força o Excalibur, certo?
Mas tem que ter um pouco de fé também, né, velho? Tem que ter um pouquinho de fé também, né, rapaziadinha? 900 de vida. Bora pro survival. Armadura de pedra. Armadura de pedra é cal? Vorpês, mas bola gay. Olha lá, ó. Olha ela. É meme ela, né? É meme. É meme, bah. Eu queria... Sabe o que eu queria, mano? Eu queria ser um peixe pra voar no seu mar. Eu queria... Amuleto, tá ligado? Duas Egg Excalibur. A build das duas Egg Excalibur, mané. Pegar isso aqui porque vem outra fruta, né? Essa build. Mais um queijinho. Ai, ai. A andorinha voou, voou. Fez um ninho no meu chapéu. Tiro a bacachola? Tiro, né? Mais um queijinho, né? Deu mais uma cenoura, hein? A andorinha voou, voou. Fez um ninho no meu chapéu. Tira a banana, tá full estamina, pô. Não, mas a banana nem tá pegando ali, mano. A banana nem tá pegando a Excalibur, pô. Espinho tá sendo pog. Mas os espinhos vêm do queijo, mano. Tô cheio de queijo aqui, viado. Espaço pega frutinha. Que frutinha? Aqui assim? É, pode ser. Vamos lá, mano. Tá, peguei o bebezinho Vorpal Gay, tá ligado? Isso aqui tá atacando 0.86, né, mano? É, 30% de chance de dar 100 debuff, 0.4 de dano... É, 0.8 de dano on hit, né? Mas tanca? Acho que não tanca, não. Tantancamon? Essa build aqui? Tantancamon não, né? Não Tantancamon, não tem como não, né, rapaz? Essa build é muito cringe, mano. Fico olhando pro meu inventário aqui, mano. O quanto fica ativando as comidas, velho. Cringeolismo demais, velho. Tá, ativou o imortal. Olha isso aqui, velho. Muitos buffs, tô com 1000 de vida. Oh my god, mano. Excalibur é muito cringe. É muito cringe. Mas o queijinho. Ai, ai, ai. Pô, o problema é que não tem onde botar, né, viado? Tá com todos os buffs do jogo bem balanceado. Queijinho full. Dá pra tirar essa frutinha daqui, né? Outro queijinho. Credo. Que nojo. Yo! Obrigado, Budapeste, pelos 4 meses, meu querido. Eu tinha sumido que tava meio enjoado do mochila, mas tô de volta, tão boa, Budapeste. Não, mano. Ficar jogando muito o mesmo jogo enjoa mesmo. Tá ligado? Tira a banana. Será que eu tiro a banana? Mas e se eu não tancar o bochil? Eu acho que só tô tancando a estamina por causa da banana, viado. É porque isso aqui acelera, tá ligado? A Excalibur começa a tacar muito rápido, ela fica sem estamina, pô. Aí a banana recupera. Mas então tem um jeito de você se auto-desafiar no backpack, que é de fazer um vídeo pra ver qual o limite de vida você consegue chegar com esse estilo de build. Ah. Ué, dá pra fazer, só que, né? Egg com queijo ou omelete. Tira a banana, muito pack, pouco barrels. Cala a boca, bebê, mano. Aquela boca, neném, pá. Dá pra tirar essa banana aqui. É, dá pra botar... Dá pra tirar esses bebezinhos daqui e botar mais um queijola. Tá ligado. A voz até engrossa. Botar mais um queijola. 7 queijos, mano. Deve de ser justo isso. Deve de ser justo isso, mano. É, vou botar essa bosta aqui no... Vou botar essa bosta aqui no... No caldeirão mesmo. Tomara que não falte mana aqui, né? Isso que é bom ter frutinha e ter essa bostinha aqui também. Né? Próxima live de 12 horas. Live de 12 horas virou passado já. Olha lá o Mucipup, mané. Pior que nem jogo, só vejo tu jogando mesmo. Sério? Batão, voou, voou, fez um ninho no meu cabelo. Bora. Coloca o sapinho no lugar do Mana Orb pra pegar no caldeirão na Egg. Pô, mas o Mana Orb aqui tem que pegar na Egg, né, mano? Bora, rapaziada. É, esse item aqui acho que vai receber nerf mesmo. Talvez ele tire a opção de vir comida de outra classe. Tá ligado? Só vem comida da classe do que você tá jogando. Não sei, vamos ver, né? Beleza, ele lançou o Golem Gay com Burning Blade, Orb Gay também, mané. Acho que a minha geração de mana tá um pouco mais lenta agora, ó. Tá vendo, ó? Ah, beleza. Eu tenho fé, mano. Eu tenho fé em muitos queijos, tá ligado?
Fé e muitos queijinhos. É, tá, e tá tankando o Bostil, né? Eu tô levando stun também, isso aqui tá atacando 1.4 segundos. Perigoso esse golem, tá perigoso. É... Tá desandando a build, não, e tá morrendo. Tá morrendo, morreu. 33 de power, velho. É, acho que eu preciso de mais humana orb aqui, velho, pra dar uma equilibrada. Acho que tá batendo 50-51, atacando 0.73, mano. 1.500 de vida. Tá ligado? Passa uma dica do backpack. Passar a dica do backpack, mano? É, só lançar o Gubi Gay, pô. Lança o Gubi Gay, bababá. Lança o Gubi Gay, bababá. É só lançar o Gubi Gay, bebeba. Falta queijinho? Não fala isso, bebê. Não fala que falta queijinho, bebeba. Eu tinha que fazer isso aqui pegar na... Aqui, ó. Porra, rapaziadinha. Nem pra avisar, né, que tem um lugar POG pra botar aqui, ó. Nice. Eu avisei. Bora. Mas o sapinho, é bom que gera mana também. Não. O sapinho acho que tinha que pegar no queijo. Porque o queijo gera buff, né? Aí o item gera 10 buff. Cura por 10. É mais uma curinha. Não sei se faz sentido, na verdade. Acho que faz. Mas isso aqui também gera buff, né? Só que só ganha um de calor. Isso aqui gera dois. Ah, não. Um buff também só, né? É, tanto faz, na verdade. Tanto faz, na verdade, mano. Full queijolinha, rapaziada. Bora. Pegar um saco só de meme? Pega no saco, bababá. Eu tinha que descer isso aqui pra pegar mais nos queijos. Mas não tem como descer mais, né? Queria que pegassem todos os queijinhos, mas... Não vai dar, né? Mas tá bom aqui, então. Tá bom aqui, então, mano. Banana pra dentro e fé, rapaziada. Falta 3 rounds, bora. Build do queijo, build do misto quente. Peguei outro presente de queijinho, hein? Só que eu tenho mais queijo. Tá, mas ele tem 2 abacaxi, né? Ele tem um birulinha também. Isso aqui acho que vai demorar um pouco, hein, rapaziada. Vamos lá, velho. Será que dá pra bater 2k de vida aqui, mano? Eita. Tá aí. Ele vai ativar o modo fúria e ainda vai começar a escalar full, né? Aqui... Ah, ele tá sem mana orb. É por isso que tá meme a build dele. Tá sem mana orb, pô. Ela tá tankando ainda. Tô com 1.800 de vida, mané. 2k de vida, rapaziada. Batemos 2k. 12.500 agora. Dá pra bater ou não dá? É 12.500 de vida. Batemos 12.500 de vida. Ele se recusa a morrer. 2.800. Nossa, quase 3k, mané. Quase batemos 3k de vida. Bota no 2x, bababê. Eu gosto de ver o númerozinho crescendo, porra. Eu gosto de ver ele pequenininho crescendo. Tá ligado? É um recorde de queijo. Imagina a Rip comendo isso tudo de comida. Ah, bebezinho. Só nessa... Só aqui, ó. Só aqui tem uns 3 mil reais de queijo, filho. É, faz o L agora. Sapinho no lugar da frutinha em cima do caldeirão vai ter 3 trig. Sapinho no lugar da frutinha em cima do caldeirão? Temos um tryhard do backpack aqui no chat, hein? Mas eu perco uma estrela do caldeirão também. É uma areva, né? Aqui ganha mana também. Eu tenho que ver quanto sapinho tá curando, mano. Tô na dúvida. Dá pra gerar o queijo de baixo e colocar mana orb ainda. Que isso? Só os profissionais, mané, do back, filho. Credo. Vamos ver se a gente acha esse mana orb, viado. Só os profissionais do back, filho. Credo. Se a gente gerar essa armadura, dá pra ativar o Digilamp ainda, né? Puta, mas até eu lançar uma armadura sangrenta agora, né? Mas seria POG, viado. Seria o dano absurdo, né, mano? Eu acho. Com essa quantidade de queijo ainda? Credo. Bate 3k. 2 rounds só. É, faz 2 rounds só, mano. A andorinha voou. Fez o ninho no meu chapéu. Bom, posso botar pra ativar o mana orb aqui. De meme. Deixa eu ver se eu arrumava mais um... Aqui, o mana orb. Beleza, na última a gente vê brilhando, então, né? A gente bota aqui e GG, né, mano? Vendeu os alho dava. Ah, é, os alho dava madura, verdade, né? É essa aqui. Tudo bem, comprei na promoção pra isso mesmo, né, rapaziada? Foi na promoção pra isso, né? Agora vai, rapaziada. Vamos que vamos. 2 rounds de um sonho. O que é isso? Tá, outra egg. Esse bezinho tem mais, hein? Ele tem mais mana orb. Só que... Ele só tem pimentinha, né, viado? Pimentinha e sapinhos. É, ele tem um cap de desconforto aqui, mas... Eu acho que não tanco bosta, não. Tô muito roubado, muito queijo, né, mano?
Ó, mas ele tá nulificando vários buffs, é meio cringe, tá ligado? Desconforto é muito cringe, né? Mas eu acho que não tanca o boss não, vamos ver. Ele não tem queijo, ele não tem queijinho, mano. Mas tá curando full, tá ligado? É que eu vou escalando dano também, né? Será que cura tanto ele aqui, é o sapinho, o caldeirão? Ah, isso aqui tá curando ele, né? Pera, esse aqui tá quanto de life steal? Tá batendo 35 ou 41, né? Ah, ele tá com 4 itens sagrados. Ele tá ganhando... 1.6. Quase 2 de cada hit, né? Esse aqui é um perigo. Mas eu, meu dano escala também, eu curo full, né? Tá, ele tá curando full também, viado. Ih, rapaziadinha. Ah, não, tá começando a mamar agora, né? 3k de vida, bate 3k de vida. Não dá, né? Vai morrer. Essa build é cringe demais, mané. Uma pimentinha só, mané. Tô com 33 de calor, velho. Tá, deixa eu ver o sapinho quanto tá curando. Egg Excalibur deu... Nossa, espinho deu 800 de dano. Caraca. Essa build tem que tomar ban. Essa build é muito cringe. Cura. Toad curou 70. A perereca não cura muito não, rapaziada. Pra falar a verdade, perereca é meme. Não fala assim da perereca, meu bebê. Tá pog a build. Bora mais uma. Ou a última agora. Meu Deus, travou. Voltou. Vai chegar a 3k na próxima? É, tem que pegar uma build assim, parecida com essa pra pegar 3k, mano. Dá pra lançar um prismático de meme. Não, mas é meme. Quer dizer, o prismático vai ativar full também e vai dar buff full também, né? Acho que eu posso pegar de meme o prismático. Não tem nada pra pegar, né, mano? Mais um, ele é louco. Não tem nada pra pegar, mano, mesmo? E tanto faz as estrelas dele, né? É a estrelinha aqui, talvez. Achei que já tinha acabado a urna. Tem mais uma ainda. As frutinhas pra ativar o mana orb. Frutinha pra ativar o mana orb, bebê. Levanta esse pra pegar no orb. Sim. Ok. Bacachola. É isso. Bora, rapazadinha. Será que pega 3k de life? Build de crítico. Tá, temos um pequeno problema, eu acho. Temos o talvez tenhamos um pequeno problema aqui. Não sei. Pera aí, mas ele tá com geração de mana? Puta, ele não tem geração de mana, eu acho, né? Ah, ele só tem frutinha gerando mana. Então não, tanto tá de boa. Eu acho que tá de boa. Ele vai começar a gritar no começo, mas depois vai demorar. Nossa, ele começou com 20 de mana. Ok. É bastante. Tá me gritando full, mas eu tô ativando full meus queijinhos. Tô começando aqui a enjolar. Ele tá ganhando bastante buff também, né? Ele tá roubando buff? Não, só o Taquera tá gerando tudo isso de buff. Interessante. Tá, ele tá me gritando muito, mas ele tá sem mana agora. Acho que vai parar de gritar. Não, ele tá gritando full ainda. Ah, por causa do luck, né? Ah, ele tá com 100% crit chance, mané. Será que eu consigo curar full, mané? Eita, rapaziada, minha vida tá pela metade, mané. Eu tô curando, tá ligado? A vida dele não desce, tá ganhando armadura. Tá começando a mamar agora. Ah, mano, é muito forte essa bosta, não tem como não. Tem como não, muito forte. É muito ridículo isso aqui, viado. Ai, meu Deus do céu, mano. Minha vida tá pela metade. 1.3k de vida. A andorinha voou. Que é isso aqui, viado? Nossa! No milésimo eu ganhei tudo isso aqui de buff, é isso? Até buga o log, ó. Caraca, velho. Ok, mano. Credo. A vida subindo absurdamente. É, rapaziadinha. Build cringe-olíssima. Salve, salve! Ah! Olha a mana criada pelo sapinho, deixa eu ver. 9-9. Acho que o sapinho é mais por causa do luck mesmo, sabia? Ó, 9 de luck, 9-9, tá ligado? Engraçado, né, que eu tenho 78 aqui, nem parece que é muito, mas é bastante, velho. 9, na verdade. Mas é isso, mano. Build cringe-olíssima, rapaz. Ah, tem search agora? Miss. Ah, é, agora no log aqui dá, tem um replay, mané. Eu acho. Cadê? Ah lá, ó. Tem um replayzinho agora, tá ligado? É. Só que se eu fechar, ele para, pô. Aí é meme, né? Podia dar play e deixar fechar o log, mas beleza. Salve, salve, rapaziada do YouTube, muito obrigado por assistir. Se inscreve, dá like, considera se tornar membro do canal e ajude o canal a partir de 3 reais. Valeu, rapaziadinha. Obrigado por assistir. Bye.